Gente, estamos chegando aqui, ali tá a árvore de Natal, ó. Tá cheio de gente aqui na cidade. Vai ter o Ano Novo também, né? Tá bem lotado com a árvore, tá muito linda aqui na cidade. Gente, presta atenção que até nos postes tem enfeitezinho. Olha que coisa mais linda. Tá muito bonito. Gente, olha o tamanho dessa árvore. É a maior que tem do interior do Rio de Janeiro. É muito grande, gente, olha. Tive até que chegar pra longe pra poder gravar pra vocês, senão esperta não ia aparecer. Tá muito linda a cidade aqui, gente, muito linda mesmo. Essas crianças aqui, eu estou aqui, 15 anos eu volto com a banda, só a Irina Marina, eles agora fazem a volta com vocês. Tá, meus amigos, muito obrigado! Isso é o nosso amor! Obrigado a vocês! Olha, gente, como é dentro daqui. É que tá cheio de gente. Tá bom, vamos lá. É muito alta. Muito alta, olha ela de dentro. Olha só isso. Que linda. Ai, tô encantada. Olha. Que lindo. Gente, desculpa o barulho um pouco, mas aqui, olha que linda. Acabei de sair de dentro dela agora. Olha só. Tem vários negocinhos pra criança, aqui tá Lucas, ó. Gente, tá muito linda aqui a praia. O ritmo de Natal, tá muito lindo, ó. Maneiro. Olha só, gente. Tá com muita gente aqui. Quase não dá pra gravar pra vocês. Olha a árvore daqui. As pessoazinhas, né, pra poder tirar foto e tal, poder animar as crianças, ó. Gente, tá muito lindo mesmo, ó. Tem essas árvorezinhas aqui, esses ilustres aqui. Ó, vamos lá no trenó. Tá o trenó do Papai Noel, ó. Gosto de presente. Olha que lindo, gente. Que lindo, meu Deus. Ai, deixa eu gravar aqui de frente pra vocês poderem estar vendo. Tem gente tirando foto, nem deu, gente. Depois na volta eu tento gravar um pouquinho, ó. Agora eu vou lá na roda pra mostrar pra vocês. Na roda gigante daqui. Vem, amor. Fica até meio difícil, gente, pra poder gravar aqui de tanta gente que tem. Vou ficar descendo o rosto das pessoas no vídeo. Gente, ali tem a casinha do Papai Noel, ó. Quem tiver com criança ainda é pra tirar foto. É, tá entrando com as criancinhas, tá vendo? Olha, gente, que maneiro. Ali dentro você entra pra tirar foto do Papai Noel, as crianças, né? Os pais com as crianças e tal, aí fica entrando pra tirar foto, aí olha só. Gente, tá muito linda aqui minha cidade, gente. Maneira, fica um tempinho aqui tirando. É a primeira vez que eu tô vendo, porque eu ainda não tinha vindo aqui na praia. E fica um tempo, ó, tipo um negocinho de neve, bem maneiro. Muito maneiro mesmo. Vou até aqui um pouquinho mais perto para poder gravar para vocês, ó. Vou gravar aqui. Thank you. Gente, agora vai dar pra gravar um pouquinho melhor pra vocês que para o som. Olha ali, Correio do Papai Noel. Que maneiro, gente. Vou contar assim pra não ficar aparecendo as pessoas no meu vídeo. Não. Olha. Gente, tá cheio de detalhes esse ano a cidade aqui. Pra quem não sabe, gente, eu tô aqui na praia que se chama Cavaleiros, da minha cidade. Aí esses brinquedinhos assim já tem. Tem o palco ali já, que vai ter show no ano novo. Olha, tem muito enfeite, muita coisa bonita, gente. Tem até balanço pra cadeirante, olha que interessante como é que é. Quando a criança é cadeirante. Tem os normaizinhos também. Ó, olha a roda, gente. Dá um friozinho na barriga, eu morro de medo. Olha, gente, que linda essa roda. Essa roda é gigante, ó. Eu não vou porque eu tenho medo de altura, vou confessar pra vocês. Mas, pra quem gosta, ela tá bem bacana, bem bonita, bem iluminada, sabe? Ali tem as pessoas descendo. Ó. Fora isso, gente, tem muita vendinha vendendo pipoca, docinhos, muita coisa boa, ó. Cheio de barraquinhas. Açaí. Tem muita barraquinha. Olha a roda. Olha que linda. Ó. Ó, gente, acho que eu vou pedir um churrasquinho pra poder comer, hein? Tem que gravar que você tá caindo na cara. Como é que você tá tão... camarão é... Pra cá. Vem pra cá, amor. Olha o Lucas lá atrás, gente. Ó. Aí parei um pouquinho pra comer aqui. Comprei a salsichão aqui, ó. Comer um pouquinho. Olha aí, gente, eu já tá aqui no final da coxinha. Nem deu pra gravar o começo. Não é na beça. Olha, gente, os pinguinzinhos. Ih, foi gente pra frente, nem dá pra filmar mais. Está difícil gravar vídeo aqui, porque tem muita gente. Vem muita gente também de fora, daqui da cidade, pra passar o ano novo. Aqui o Natal, sabe? Está muito bonita mesmo. Minha cidade, Macaé. E esses enfeites aqui, eles colocaram tudo na praia que tem aqui, como eu disse. Praia que se chama Cavaleiros. Aí botou tudo na orla, sabe? Então, gente, aqui nós estamos indo embora agora. Tô gravando mais um pouquinho pra vocês poderem ver. É, isso tudo faz parte da mesma praia, olha. Só que, claro, lá no início tá mais enfeitada do que aqui. Aqui tá mais básico, tá nas árvores. Logo ali na frente tem outro palco aqui. Eu achava que aquele palco que eu mostrei pra vocês no vídeo seria o do ano novo, mas meu marido disse que não. O do ano novo vai ser esse daqui. Aquele outro lá é porque tava tendo um showzinho mais cedo, só que a gente não veio mais cedo, né? Aí é isso. Aqui também tá enfeitado. Aí aqui, a praia daqui de Macaé também já tem esses negócios pro pessoal fazer academia, ó, pedalinho. Tô gravando assim, gente, porque eu tô dentro do carro, né? Vocês perceberam. Não dá pra ficar andando assim, porque tá bem cheio aqui hoje. E é longe também, mas tudo faz parte da mesma praia. Aí aqui tá enfeitado assim. Gente, aí aqui nessa praia aqui também nós estamos, tem vários barzinhos, sorveteria. É um ponto daqui de Macaé bem movimentado. Já tá até fechando as ruas aqui, ó, por causa do show que vai ter esse final de semana aqui. por causa do ano novo. Olha essa sorveteria. Olha. Olha como tá cheio, gente, os bares aqui. Pra quem nunca veio aqui em Macaé, é assim, gente, ó, final de semana. Quer dizer, e hoje nem é final de semana ainda. Eu tô gravando aqui pra vocês e é uma quinta-feira. Tá perto do ano novo. No caso é sábado agora, olha. Como que tá? Tem vários barzinhos, restaurantes, todos os gostos. Olha essa árvore que tem aqui também. Gente, tá muito bonita a cidade, muito bonita mesmo. Você que ainda não veio aqui, não conhece Macaé, ó. Aí além dos restaurantes, barzinhos e tal, tem bastante apartamento, hotel, tá? Tem isso daqui. Explica pra eles, amor, o que que é? Um ponto de informações turísticas. Ali, gente, ó. Olha lá, é um ponto de informações turísticas. Quando você vem aqui em Macaé, quer saber do turismo, é ali.